galinhas. Hoje a gente tá aqui pra gravar mais um vídeo de Minecraft. E hoje eu tô com muita fome aqui. Eu tô procurando algum animal aqui pra mim matar, pra não ficar com fome. A minha casa ali, ó, tá vendo ali? Ah, porquinho! Morre, porquinho! Você vai ser minha comidinha. Isso. Agora eu pego aqui. Vou comer. Tô comendo. Acabou. Agora eu vou ter que pegar a vaca. Ah! Ah! Isso. Vou comer mais comida. Isso agora. Vou procurar aqui alguma espada. Ah! Esse é um negócio de creepy. Esse é dois ouro de angola. Oi, vaquinha, tudo bem? Ah, não, perdi minha casa. Ô, galera, bora procurar minha casa? Ah, tá ali. Ui! Ai, perdi vida. Vamos lá? Eu não vou porque eu tô em outro mapa. Ó, que bonita minha casa. Ó. Aqui, ó. Aí está sem telhado. Vou ter aqui. Espada. Eu tenho isso. Eu tenho aqui. Né, galera? Agora só falta eu achar. Outro. Aqui. Outro. Vou achar diamantes. Cadê o diamante? Diamante, diamante! Já esqueci de fazer o telhado da minha casinha. Aqui, aqui. Aqui, galera. Não tô conseguindo fazer um pouquinho porque eu não vou. Aqui no Minecraft tem como voar. Mas quer mudar de mapa aqui pra conseguir voar aqui. Deixa mais. Deixa que eu tô construindo minha casa. Vou ter cuidado pra não errar. Pra mim. Não quebrar minha casa. Eu acho que eu construí, né? Aqui. Não, aqui não. Tô terminando, né, galera? É pouco. Tem pouco aqui. É um pouco telhado pra me construir. Se tem 11, já era, não vai dar. Eu vou ir para o outro número. E não vai dar pra mim construir o meu telhadinho. É, galera? Eita, eita, cuidado. Tem pouco bloco desse. Isso. Peguei. Sou tão esperto, né? Aqui. Ó, minha casa agora tem telhado. Agora eu posso sair. Minha espadinha. Eu já vou fazer. Tchau aí, espadinhas. Eu vou aproveitar que eu tô aqui. Pra achar diamante. Aldeão, aldeão, cadê você, aldeão? Esse aldeão não tá aparecendo. Eu vou achar uma vila pra achar um aldeão. Deixa eu comer aqui que eu tô com fome. Ou eu tenho mais aqui? Aqui, ó, deixa eu ver, cadê? Meu inventário tem pouca coisa.
Vou deixar aqui. Isso. Mas por que tem uma porta aqui? Eu não quero porta. Sai, porta. Mapa. Ponto. Isso daqui. Mas para meu animal fugir quando eu quiser. Você consegue fazer um portal? Não dá. Por quê? Porque eu não tenho um diamante. Ah, só faz portal com diamante, é? Uhum. Do Nether. Só Nossa. tem do Nether. Cadê você, diamante? Eu já dei uma caminhada e tanto, hein? Olha! Olha! Tem aí! Bora caminhar por aqui, ó. Tô caminhando. Ponto. Não posso cair aqui. Senão. Já vou morrer se cair aqui. Na lava ainda. Que medo. Não. Eu vou quebrar esse bloco. Aí, deixa eu ver o que tem aqui. Vou botar isso. Combustível, resultado e entrada. Você botou combustível? Uhum. E um laço. Entrada. Agora vai ter que esperar. Pra quê? Não tá funcionando. Eita, tô aqui em pontinho. Se eu ficar nessa pontinha, eu caio. Não, alguém me salva. Vou pegar um pouquinho desse bloco aqui, ó. Boa, boa. Eu não consigo fugir. Pra que esses blocos de vidro? Pra eu conseguir fugir disso. Tá subindo pelo vidro? Uhum. É. Ficava bom se eu botar um bloco desse lá no seu telhado pra dar luz. Ei! Agora eu consigo fugir. E se eu cair aí, já era! Ai! Eita! Não devia cair nessa enrascada. Agora tem que pôr algum animal pra mim não ficar com fome. Ai, bem que eu tenho comida aqui no meu inventário, né, galera? Aqui, não, pá! Vou comer aqui. Nham, nham. Gostoso. Eu tenho um churrasco? Não, uma uva. Ah! Eu pensei que era um churrasco de vaca. Já vem abandonada. Ai, vou pular pra aquele outro bloco. Ah, muito corajoso. Vou pegar meu item aqui, ó. Tô subindo pra pegar. Eu tenho uma capa de creeper, sabia, galera? Legal. Serve pra quê? Quê? Serve pra quê? Para o creeper me pegar. Mas o creeper me pega. É pra proteger você? Uhum. Ah, não. Daqui não, me vale. Eita! O que foi? Tem um cavalinho ali querendo passar. Vem, cavalinho, vem! Faz uma ponte, não tem como não? Pra ele passar? Tem. Faz Aqui tem um uma ponte. bloco aqui, ó. Eita, não dá. É fundo? Não. É não. Eita, tem um bucha aí. Vou matar essa bucha! Ah, vem, bucha! Caminha! Vem! Se o zumbi fica aqui. Um creeper. Eita, tem creeper aqui. Eita. Eita, sai creeper. Ah, buchas. Você não vai ficar aqui. Como é que Sai. escreve bruxa, hein? Você Sai. brincando aí no Minecraft, Ih, eu vou lembrei da morrer. Vou palavra. morrer. Vou morrer. Não. Tô cercado. Sai, zumbi. Sai. Sai. Não! Morreu? Morri.
Vou dormir aqui. Agora esse zumbi vai ver. E perdi tudo que eu tinha. Eu tenho que procurar onde é que eu tava. Eita, né, galera? Olha, ainda bem que eu achei o item que eu larguei ali, ó. A porta. Eu fui pra onde? Outro que eu fui para. Outro item! Eita. Peixinho é bom pra matar aqui. Com ser comida. Eu não queria fazer um piada com o peixe. Pra me pegar ele. Eu quebrei aquilo ali pra ter um barreiro que eu não conseguia passar. Isso ainda. Olha, ainda bem que eu achei isso. O que é isso? Carne zumbi é isso. Eita, que nojo. Carne zumbi é isso aqui. Isso é um pau. Vaquinha, sabe onde é que eu fui? Você não me viu, não? Ah, então sai, vaca. Olha, tem outras vacas ali. Acho que elas sabem onde é que eu fui. Vaquinhas, me ajudem aqui. Tá bom, eu vou nadar. Ui, ui. Eita. Esses blocos brancos são o quê? Areia. Ah. Sai do meio, vaca. Eita. Falho. Eu não achei meus itens. E agora? Hum? E agora? Deixar pra próxima aventura, né? Vai procurar ainda? Vou. Esse tá. Não! Mentira! Meu pau não tá aparecendo. É uma tocha. Eu não quero nenhuma dessas tochas aí. Sai, tocha. Sai para lá. Fornão, sai, fornão. Deixa eu achar um lobo. E apareceu o Enderman. Eu já joguei com um lobo e com o Enderman. Aí, o Enderman matou meu lobo. Eu tentei que é isso? Matar ele. Um lobo? Uma raposa? A raposa. Para fugir, senão eu te bato. Pra que você quer pegar ela? Ela tá fugindo de mim. Eita! E o Midas? Você deixou o Midas pra trás. O porquinho Midas. Mentira! Cadê? Você passou por ele? Não! Volta aqui! A raposa, você é muito rápida! Pra que você quer pegar ela? Eita! Eu não tô conseguindo acertar essa raposa. Ah! Acertei! Que é isso, aí o Midas passou de novo. Sai, porco. O que tem aqui? Nada. Eu acho que a raposa me deixou uma enrascada. Como é que eu vou ir para lá de novo? E agora? Como é que você vai subir? Vou quebrar um pouco disso. Agora vou pular aqui e pronto. Vou botar esse bloco aqui. Tentar botar. Eita, não tô conseguindo, não. Não dá tempo. Isso, consegui! Ei. Conseguiu? Saiu? Não, ainda não. Tá perto já, já tô no grama. Aí, você. É um bom escalador, hein? O nome fez um do rapel. O nome do porco daqui é Midas. É? Uhum. Eita, tem creeper ali. Eu vi. Se creeper. Isso é uma caverna lá embaixo, velho? Ai! Mentira que o creeper não me viu! O que é isso preto aí? Peguei. É, precisava disso. Daqui. Pra mim subir.
Ah, não, não precisava, não. Sai, tem. Esse item aqui não serve para nada. É terra? Sai, terrinha. É. Ah, não! Espada. Tchau, galerinha. Você vai continuar procurando o quê? Alguma coisa aqui. É? Então, quando você achar... Vou deixar minha casa. Quando achar, você volta, né? Sim. Dá tchau. Tchau. E eu já achei. Essa daqui. Terra? Uhum. Era terra pra me passar por aqui. Ah, você fez uma ponte? Uhum. Uau. Tchau, galerinha. Deixa o like no meu vídeo. Se inscreve no meu canal, porquinho. Não? Então vá se inscrever. Vá! Porco. Tchau, galerinha.